De algum tempo para cá, temos ouvido falar muito sobre agroecologia. A referência à agroecologia nos faz lembrar de uma agricultura menos agressiva ao meio ambiente, que promove a inclusão social e proporciona melhores condições econômicas para os agricultores. Não apenas isso, mas também temos vinculado a agroecologia à oferta de produtos limpos, ecológicos e isentos de resíduos químicos. Portanto, a agroecologia nos traz a ideia e a expectativa de uma nova agricultura capaz de fazer bem aos homens, assegurando uma renda familiar que eleva a autoestima e a dignidade humana na terra em que nasce, cresce, vive, trabalha e luta. Afinal, como cantam os Titãs, a gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só dinheiro, a gente quer dinheiro e felicidade. Projeto Ecoagreste. Um conjunto de ações implantadas em Alagoas, nos municípios de Arapiraca, Feira Grande, Giraldo Ponciano, Lagoa da Canoa e Limoeiro de Anadia. O projeto visa a promoção do ecodesenvolvimento para agricultores familiares, fortalecendo o associativismo com atividades empreendedoras nas áreas de produção agroecológica, processamento agroindustrial e artesanato. Como funciona? Nós não tínhamos acesso à terra e a terra era limpíssima, só com fumo, não existia árvores, não existia animais, né? Não existia a diversificação que tem hoje, era só a monocultura realmente. É, e agora não, a gente tem uma fazenda com árvores, com flores, com jardim e com animais diversificados, aves, caprinos, ovinos, bovinos. Desde 2003 que a gente tem todo o apoio do Movimento Minha Terra. É, e é a partir dele que a gente está ainda nessa fase de aprendizado, de como fazer o manejo da nossa propriedade. E há muito ainda a ser feito, né? Porque nós somos um aqui no nosso povoado, né? Na nossa região. A Fazenda Boa Esperança é a única aqui desse trecho que trabalha no sistema orgânico. Então tem muito ainda a se ensinar, tem muito a se aprender. Então a gente precisa muito dos órgãos que estão dando apoio a gente, né? Para que então a gente faça o manejo correto e cada vez mais possa expandir para os nossos vizinhos. Nada se perde. Tudo se transforma aqui na propriedade. Então, toda a limpeza de poda, de jardim, a gente aproveita nos compostos que voltam para a terra através de estrumos. Né? Então, tudo isso é a orientação que a gente recebe aqui com os nossos técnicos. Né? Então, hoje, o que a gente vê também muito que agrega um valor bom para a gente é a confiança das pessoas que consomem o nosso produto. Eles consomem porque acreditam e veem, comprovam que a gente realmente faz o nosso manejo organicamente, ou seja, ecologicamente correto. A nossa comercialização é mais à base de frutas, né, que é a nossa laranja. É, horta também, é a partir de folhagens, né, o ovo e o leite. A linha de trabalho, a saída para a gente que é pequeno, principalmente, é unindo forças através do cooperativismo. Olha, a mulher no campo é mais uma conquista da mulher, que na verdade já existe, faz muitos anos que a mulher está no campo, né? E para mim, aqui, além de ser o meu ambiente de trabalho atualmente, é o meu ambiente de relax, como se pode dizer, aqui é o zero. A partir do momento que eu chego na minha propriedade,
Eu esqueço que existe uma cidade, eu esqueço que existe lá fora e me volto apenas para o meu trabalho aqui, que para mim é gratificante, faço com muito amor, com muita dedicação. Principalmente porque eu sei que eu estou contribuindo para uma natureza melhor, para uma alimentação melhor das pessoas que eu conheço e das que eu não conheço também, né? E trago todos que vêm visitar aqui, normalmente colocam a mão na massa. Alguém deixa uma árvore plantada, alguém faz uma muda de uma verdura, de uma, alguma coisa, deixa aqui o seu traço que é para ter saudade e voltar. E, como sempre, quem está levando à frente é uma mulher. E confio muito no trabalho da mulher. O projeto Ecoagreste surgiu em Alagoas por meio de uma parceria entre o Movimento Minha Terra e a Petrobras, através do programa Petrobras Fome Zero. Apoio este que está sendo de fundamental importância nesse primeiro ano do projeto. Também destacamos o apoio das prefeituras municipais e de outras entidades envolvidas. Anteriormente, uma grande parte da comunidade só cultivava fumo e mandioca. Com a chegada do Ecoagreste, foram repassadas técnicas de cultivo agroecológico, sem a utilização de agrotóxicos, queimadas ou qualquer tipo de intervenção agressiva no solo, aumentando a diversidade da produção de alimentos. Primeiro a gente fez a apresentação do projeto em 5 municípios, com 10 comunidades, e aí selecionamos os produtores foram cadastrados, e a partir daí a gente começou a dar assistência com novas tecnologias, com sistema alternativo de irrigação, com controles alternativos de insetos, certo? Utilizando o nim, o melão, a manipoeira, a urina da vaca, a cinza. Conseguimos exatamente trabalhar numa região que é rica na produção de fumo, mas ao mesmo tempo conseguimos trabalhar a questão da agroecologia nesse meio. Fazer um processo de sensibilização, de mobilização, né, como um todo, e aceitação também dos agricultores nesse processo. E com isso a gente está vendo os resultados hoje, já com 2 feiras, uma na Fumageira, outra na Rua Brasília, às quintas e aos domingos, e os produtores já estão tendo resultado com isso, porque aí eles já aumentaram, teve uns que melhoraram a propriedade no aspecto visual da propriedade, melhorou muito, e muitos a gente vê que o aspecto financeiro deles já melhorou, a saúde da família, o cuidado que tem com o solo e com as plantas. Isso é o que tem chamado bastante a atenção da gente, dos produtores, ter mais zelo pela sua propriedade, tratar melhor o solo e com isso ter um produto mais sadio para os consumidores hoje, ter uma alimentação mais sadia e melhor qualidade, né? A gente também tem como parceiro, além das prefeituras desses 5 municípios, a gente tem o SEBRAE, é o Sindicato dos Trabalhadores. Nós sabemos que um ano é como se fosse um filho nascendo, né? Nasceu, então há uma necessidade de que haja uma continuidade do processo para que mais famílias venham se envolver no projeto. Eu acho que tem muito a ser feito, muito a se avançar na dimensão e na dinâmica que vem a questão da agroecologia. A gente sabe como o poder público sozinho a gente não vai muito longe, mas quando a gente começa a juntar essas parcerias com um projeto como esse do Ecoagreste, a gente vê que é de fundamental a gente trabalhar com esse sistema de parceria, porque tanto o MT trabalhando sozinho ele não vai muito longe, como também a prefeitura, as outras entidades trabalhando isoladamente não vai a canto nenhum. O Movimento Minha Terra, através do projeto Ecoagreste, tem como objetivo difundir a filosofia do respeito à natureza, orientando as famílias de agricultores no aproveitamento dos recursos naturais,
a partir de seus saberes locais, buscando uma nova relação entre o trabalho e a terra. Nunca deixe o seu pedacinho de terra para ir para a cidade, porque é só uma ilusão, porque eu mesmo já fiz isso. Já morei um tempo em Maceió, não deu certo, já morei em Salvador, não deu certo, né? Aí lá com meu esposo, nós vamos voltar para o nosso pedacinho de terra, que lá a gente não vai passar fome, né? Porque na cidade, na realidade, se trabalhar como? Se não trabalhar, morre de fome. E na terra, a terra é uma mãe, né? Tudo que a gente planta, dá um pouco. Então é a mensagem que eu passo para essas pessoas. Não deixe seu pedaço de terra para ir para cidade grande, porque você vai sofrer, né? Porque a terra da gente é uma mãe. A importância da liderança, né? Porque assim, a gente está sempre participando lá fora, buscando conhecimento e trazendo assim o conhecimento que pega lá fora para a comunidade, buscando também assim cursos e informação para as pessoas que ficam aqui desinformadas e achando que o mundo é só esse aqui, né? E é assim a coisa, assim, a liderança na comunidade é uma coisa muito importante, né? Que hoje nada consegue se não for através de uma liderança. Chega aqui, aprende um pouco, lá ele já aprende uma coisa diferente que as mulheres fazem, que as daqui não fazem, né? E hoje muitas mulheres aqui, elas já bordam, costura, né? Hoje está tendo curso de biscuit, que a gente ainda não teve essa oportunidade. Material de limpeza, cosmético também, que a gente aprendeu. Hoje assim, hoje a maioria das mulheres já sabe fazer perfume, sabonete, que antes não... Que a gente nunca imaginou, né, ter essa oportunidade de ter aqui, que nem hoje a gente está tendo na comunidade. Desrespeito à natureza nunca mais. As árvores, rios, florestas, ninguém desrespeita mais. Pois agora nós somos parceiros do movimento Minha Terra, Sebrae e até da grande Petrobras. Eles estão fazendo pela natureza muito mais, pois estão ajudando as pessoas a perceberem que são capazes de cuidar da natureza e muito mais. E os defensivos agrícolas não podemos usar mais, pois até mesmo um deles de fazer mal é capaz de nos intoxicar, não preserva a natureza e outros mais. Então, não desmatar nunca e jamais. Agora com o Ecoagreste, preservar a natureza. Iremos fazer com prazer e alegria, cada vez mais e mais. A natureza agradece quando é respeitada. Principalmente quando o homem busca estabelecer uma relação de harmonia entre suas necessidades e o aproveitamento dos recursos naturais disponíveis, evitando a degradação do meio ambiente. Projeto Ecoagreste, agroecologia para o desenvolvimento da agricultura familiar. Além dessa serventia toda, eu tenho o prazer e a alegria. Eu tenho uma farmácia natural. Porque ela é tão natural e uma farmácia tão especial que além do medicamento, se você chegar aqui nervoso, cheio de depressão e parar um pouco e ouvir o chiado das folhas com a brisa do vento, sentir esse ar puro, você se torna curado, você faz até uma meditação, serve até para uma meditação um local desses. Você pode meditar, você pode esperar, você respira forte, você vai mais longe. Você aqui, através das plantas, através da natureza, você ergue a mão e fala com Deus. Você vai ao além, aqui nós temos tudo. Então para mim, para minha vivência, para o meu dia a dia, esse pedaço de chão é uma importância muito grande. E eu gostaria que alguém que visse esta gravação, dentro do que eu falei aqui, ele refletisse um pouco, tanto os senhores técnicos, os senhores doutores, o câmara, os cinegrafistas, quem quer que seja,
reflita quando assistir essa fita, essa programação, reflita. E se for um agricultor, que tenha a oportunidade, dona na consciência dele para ele não devastar a natureza, ele preservar, fazer o que eu estou fazendo, me acompanhar. Genivaldo Santino de Oliveira, nascida 14 de maio de 56, às 6 horas da tarde.